Loucos por Carros, Seven Motors, programa Encontro Marcado com meu amigo Carlinhos. Carlinhos, é final do ano se aproximando, as pessoas vão viajar, a importância da revisão do carro. Loucos por Carro, programa Encontro Marcado. Márcio, realmente essa revisão periódica, essa revisão preventiva que tem que ser feita, muitas vezes acaba sendo muito mais interessante para o cliente fazer essa prevenção do que realmente deixar acontecer o problema, tá? É uma época realmente de festas aí, de férias, muita gente viajando, então recomenda-se sim a fazer uma revisão preventiva, verificar pastilhas de freio, sistemas de correia nos carros que tem esse sistema, pneus, alinhamento, balanceamento. Isso vão fazer com que evitem surpresas desagradáveis e ficando assim mais barato também a prevenção do que realmente após acontecer o problema.